Um esclarecimento para a senhora. É verdadeira a fala do presidente Jair Bolsonaro de que a Amazônia não pega fogo porque é úmida? Não, não é. Eu acho que não condiz com os fatos, com todas as iniciativas de monitoramento de incêndios florestais que nós temos, inclusive com dados do próprio INPE, né, que indicou em agosto que a gente já quebrou recordes históricos de queimadas na Amazônia, e não condiz também hoje com o entendimento científico que a gente tem de como alterações como o desmatamento, a degradação e a própria mudança climática estão afetando as condições de propagação de incêndios na floresta. Então, infelizmente, é uma desinformação a que foi prestada hoje pelo presidente com essa declaração.